Em muitas culturas, ele é visto como um professor, um ser responsável por orientar, proteger e guiar o indivíduo ao longo da sua vida. Os cavalos expressam força, energia, liberdade e paixão pela vida. São capazes de provocar emoções e gerar nos indivíduos a vontade e a capacidade de se expressar e agir na vida de forma assertiva. São nossos amigos e nos ensinam sobre emoções, independência, responsabilidade, mas acima de tudo, viver essa paixão. Já parou para pensar o que eles representam? E que precisamos protegê-los com aquilo que estiver ao nosso alcance? E que através da inovação e da ciência podemos enfrentar os desafios que surgem nos cuidados com eles? Para garantir o bem-estar da espécie e melhorar a nossa relação com eles, precisamos compreender e identificar as suas necessidades específicas. Aí está o sucesso. Na Univitar Saúde Animal, oferecemos mais do que simplesmente produtos e serviços. Somos uma verdadeira família com parceiros e profissionais renomados trabalhando juntos para proporcionar bem-estar, performance e produtos aos cavalos por meio da ciência. Juntos, podemos garantir o melhor cuidado para os nossos animais e ajudar proprietários a alcançar seus objetivos. Com produtos e matérias-primas testadas por ela e por seus fornecedores nacionais e internacionais, a família Univitar busca promover e compartilhar conhecimento para todo mundo. E sabemos que juntos seremos mais fortes para quebrar barreiras e promover a qualidade de vida. Disponível nas melhores lojas do país, nossos produtos possuem uma gama completa de benefícios para a saúde de seu animal. Acreditamos que, compartilhando o nosso conhecimento e experiência com o mundo, podemos superar barreiras e promover a qualidade de vida desses animais que tanto amamos. Univitar, há mais de 10 anos dedicados à inovação, saúde e bem-estar animal.